anos de Dr. Timote e mais 2 anos aqui no endereço novo. Quem é que não conhece a Sanduicheria Flores de Primavera? Está comigo aqui a Karina, do Bolcada, Tim Talaveira, os dois que dispensam qualquer apresentação. E a gente está aqui, ó, gente, nesse deck bárbaro da Primavera, que está de endereço novo. Quem conhece a Sanduicheria Primavera? Quem não conhece, por favor, né? Venha correndo, né? Não conhece Porto Alegre. Não conhece Porto Alegre. Vamos combinar. É o Laçador, a Primavera e Gasômetro. 3 pontos turísticos. Mas não é verdade, Karina. Olha, a gente descobriu isso quando a gente se mudou. Na realidade, eu acho que é bem isso. Porque a gente estava lá no Dr. Timote tantos anos, meio que acomodado. Quando a gente fez essa mudança... Acomodado é sempre assim, quase que exatamente. Mas essa a gente, é a acomodação do Primavera. Mas a gente não achou... A gente não achou que a gente tinha noção do que era Primavera. Então, quando a gente veio pra cá, a gente foi tão bem recebido por esse bairro. E os clientes vieram, e os telefonemas, que eu acho que... Todo o trabalho que meu pai e minha mãe fizeram, que na realidade cara, não foram eles que começaram, né? Então eu acho que tudo valeu a pena. Tá gente, muito bom, a gente tá muito feliz. Eu conheço as duas, a Karina e a Silvina, desde o tempo do colégio. Do bom conselho. Sim, elas me contaram. Onde a gente dobrava a saia na esquina. É verdade. Saia da aula. Então eu conheço a Primavera, assim, de muitos anos. Claro que o Primavera é uma parada obrigatória, né? Sempre não existe. É, sempre foi. E o meu papel aqui, quando as gurias vieram pra cá, foi quando eu comecei a ajudar informalmente e agora eu sou um contratado formal de cuidar dessa parte de relacionamento. Sim. E dar uma assessoria de marketing pra elas. Escolheram mal, né? Uhum. E aí, eu sou filho de Dona Tereza, claro. Né? Quando eu vejo Dona Tereza aqui, eu já falo em argentino, em espanhol, e já me assim, me dá mas igual. Mas quem é que não é um pouco filho da Dona Tereza? Todos nós somos, sim. Que era sanduíche tempo de colégio. Claro. Aí elas já tiveram a Flor de Primavera dentro lá do Teatro São Pedro, tem Flor de Primavera ali embaixo da Santa Casa, na Praça Dom Feliciano. Então vários lugares, vários postos de lojinha de conveniência. Sem já tiveram o sanduíche Primavera e a torta fria, que é a marca registrada. É quando elas vieram pra cá, ai, Mutinho, nos ajuda a fazer virar assunto, trazer umas pessoas pra cá. Eu disse, calma, vamos abrir. Primavera virar assunto. É, mas é que o bairro era. Na verdade, elas não conheciam claro. O bairro. Na verdade, todo mundo mora meio que perto aqui, porque eu moro aqui embaixo, eu praticamente venho a pé uma vez por semana. Eu também, agora tá mais perto. E é base da família Talaveira toda aqui, a gente vem almoçar uma vez por semana. E a gente começa, elas começaram a perceber que o lugar era maior. Conseguiram botar uma cozinha lá em cima, uma cozinha industrial perto delas, que lá na Primavera do Timote não existia isso. E o boca a boca, e agora com o advento do mundo, internet, rede social, foi o que foi e agora elas não param, né? Na realidade, eu sempre digo, quando eu vivo esse ponto, meus filhos estudaram no província a vida toda, agora são 2 homens, claro. Então esse bairro, quando eu cheguei aqui, ele me remeteu a quando eles eram pequenos. E eu me lembro que eu e as mães, nós ficávamos nas esquinas ali, ó, não tinha nada. Não tinha onde ir. Quando eu vim pra cá, eu vi isso, primeiro assim, o sol, é outra coisa, o verde. Então aqui, ó, vai dar certo? Vai. Mas com certeza não tinha como. E é muito legal, porque toda a subida aqui da rua, do colégio, em garrafa, tipo, meia da tarde. E a gente ficou morrendo. E as pessoas ficam paradas. Quem não sabe ainda que vê esse deck, já aposta e já fica parado. Uma vez por mês as gurias fazem com um co-working de eco-brand de outras... Fazem feirinhas aqui, tem bazares, bazar de final de ano, bazar de Páscoa, bazar de mãe. Então sempre tem um giro aqui nesse deck que ainda vai, já se tornou um sempre, sempre agitado. Exatamente, porque na realidade, não, Dr. Timote, a gente estava super limitado, não tinha o que a gente fazer. Então aqui a gente viu essa possibilidade. Tem uma novidade agora, que é o almoço. É. Sim, que é maravilhoso. Melhor almoço. Não, é o melhor almoço. O tatu à vinagrete de Dona Tereza é o prato principal, a preferência de Justinha. Acabei de almoçar agora um deles. Eu vou dizer pra vocês. É o melhor almoço. Que na realidade, quando a gente começou, tem o almoço, né? E aí eu notei que aqui a gente precisava alguma coisa. E aí a gente começou muito humildemente, como eu digo, bem devagarinho, com umas saladinhas, aí começou a crescer. A empanada. E a mãe sempre colocando a mão, né? Porque minha mãe, gente, ela coloca a mão em tudo. E ela colocando, foi, cresceu. E como eu digo, parece que tudo que a gente coloca... A mãe costuma dizer uma frase que eu acho que é muito... Tudo ela faz com muito amor, né? Isso aqui é a nossa casa, gente. Eu tô mais aqui, a gente, eu, minha mãe, minha irmã e meu marido, a gente tá mais aqui do que casa. Agora tem até ovo frito no almoço. Aham. Sério? Sim, tem ovo frito. Isso eu não vi. Hoje não tem, mas... Eu costumo vir nos sábados. Já teve, há 2 sábados atrás, já teve ovo frito. Aí elas viram, meu tio tem ovo frito, que eu amo ovo frito. Meu tio tem ovo frito, aí vem toda a turma que eu amo ovo frito. E aí a gente se sente em casa, né? Total. Ah, é o nosso trabalho, cara, mas a gente gosta disso. A gente vem aqui é pra isso. Eu sento na mesa com as clientes, a gente conversa. É isso aí, é nosso
pessoas que usam deck pra fazer reunião de trabalho, claro. Que é muito legal, tem chá de amigas, então elas, quando eu chego aqui, a Miltinho, reservaram uma mesa pra 10 pessoas, o que a gente vai fazer? Vamos botar as 10 pessoas, é isso aí. Tira a foto e bota, tomando conta. E tira a foto e coloca e posta e pega pra marcar a gente. É isso. Óbvio. É, e tantos anos de história, né? Não. A primavera é muito mais do que o sanduíche maravilhoso, do que a negrita, do que a torta fria, das empanadas, tem as tortas de. As tortas de. Aquela de que eu levei, aquela de ovos moles com papo que de anjo. A castanhas com papo de anjo damasco. Tem muita coisa. Tem que vir aqui pra olhar. Não, tem que vir aqui pra olhar, não. Olhar, isso, tem que vir aqui pra comer. É. E além de tudo, é a fé. Isso aqui. Ah, é comida de mãe. É comida de mãe. É mais legal gente, que isso. Gente, assim, ó, muitíssimo obrigada. Imagina. Por vocês aqui. Meu Deus, cara, esse lugar aqui, gente, é maravilhoso. Sempre foi maravilhoso. Não, é como disse o Miltinho. Isso aqui é casa de mãe. Tem até mantinha agora no inverno. Sim, a dona Tereza, que tá nos vendo, tem o serviço de câmera Big Brother na casa. Eu entro aqui, ela pega o telefone, liga de casa. Pega o Miltinho, liga para o Miltinho, que temos uma novidade agora. Chegou no sanduíche da primavera. Mas como é que. Aí até eu descobri que tinha uma câmera que ela ficava escutando, vendo. Ela ficava lá praticamente o bolo do Big Brother. Não, a dona Tereza é um charme. Ó, Tereza, essas mantinhas, ó, pronto. Lindas! E a gente quer convidar todo mundo pra vir aqui comer esses sanduíches maravilhosos que nós vamos comer agora. Sim, agora vai ser então nosso. Não fiquem com inveja, não, venham. Venham não e quem estiver nos tem assistindo. Negrita, tem um monte de coisa. E disse a Vi, Miltinho, Karina e Carmen, feminista. A gente vai pensar e nós vamos dar um brindezinho pra vocês. Tá bom? É isso aí, obrigada, gente. Ó, bora aqui, ó. Feliz ano novo. Isso aqui é nosso. Parabéns, obrigado.